Fala galera, estamos aqui no segundo dia do nosso Game Day e começa a primeira Copa de Mario Kart. Temos aqui competindo com vocês aqui Lucas, Daniel, Nayara e Matheus. Começa a primeira carta. Você tem na sua tela aí no lado esquerdo superior o Matheus, esquerdo direito o Daniel, inferior esquerdo a Nayara, inferior direito o Lucas. Quem está na liderança aqui agora é o Matheus. Segue aí em segundo lugar, ainda tem uma CPU na frente, mas segue aí liderando os nossos competidores. Nenhuma alteração significativa nos lugares deles, aí agora Nayara vem sumindo de posição. E os nossos competidores estão meio que colados ali, né? A gente tem Matheus na primeira posição, o Daniel seguindo ali em sétimo lugar. Colado ali na Nayara, a Nayara e o Matheus e o Daniel brigando entre oitavo e sétimo lugar. E o Lucas ali em quarto tentando chegar no Matheus, mas ainda nem tão perto. Mas com uma grande boa vantagem aí do Daniel. É, o Daniel ele tem que focar em bater o Lucas, né? E conseguindo a segunda colocação, ele já passa para a próxima fase. A Nayara, o foco dela, eu acho que... É o primeiro lugar. É o primeiro lugar. É o primeiro lugar. No caso do Matheus e da Nayara, né, que não tiveram boas colocações no primeiro dia do Game Day, eles têm que buscar passar para a segunda fase a qualquer custo. Eles precisam ficar entre os quatro primeiros aqui, né? Lembrando que quem ficar em primeiro e segundo no final das quatro Copas passa para o grupo dos vencedores que brigam da primeira até a quarta posição, ganhando, portanto, de 8 até 5 pontos, né? Que é a grande diferença. Se você também ficar em quinto lugar, né, o primeiro do grupo dos perdedores, você tá com 4 pontos, você tá só um ponto a menos. Para competidores como o Daniel, que ficou em primeiro ontem, o Lucas, que pegou 2 segundos, seria ok uma situação dessa. Mas para quem realmente ontem pontuou mal, tem que buscar chegar no primeiro grupo. Não dá para ficar vacilando. E um casco azul na lata, na cabeça do Matheus. Não teve nem o que fazer ali. Sem buzina, não tem o que fazer. Nesse mapa não tem como você cair. Poucos cogumelos, não tem o que fazer. Acertou um casco verde, hein? Claramente indicando o uso de hacks. Ninguém acerta um casco verde. Não existe isso. Tá feita a denúncia aqui. Daniel segue na briga. Ficar em segundo lugar. Nayara se enrola um pouco. Nayara tá chegando. Eles estão bem atrás. Você pode ver que as posições têm um gap considerável, mas no mapa tá todo mundo muito perto. Muito próximo, né? Então, qualquer hora esse jogo pode virar. É, agora a gente tá na última volta, eu não acredito que vai acontecer nada ali. A Nayara usou a excelente técnica. A Nayara vai passar. Terceiro lugar. Matheus em segundo. E aí, você vê que aqui é igual o Band News. Há 20 minutos, tudo pode mudar. E vamos pra próxima corrida. Essa segunda pista aqui, ela é uma pista que ela vem do Super Nintendo, né? Traz uma boa dose de saudosismo e nostalgia para os nossos competidores. É uma pista que eu considero um nível aí intermediário, tá? Ela não é uma pista fácil, né? Você tem a parte das topeiras, você tem parte de água, ela é um pouquinho complicada aí. Temos mais uma corrida em que tudo pode mudar em poucos segundos, né? Essa curva que o Matheus passa agora é a curva mais crucial do jogo, né? Você acerta ela, você ganha uma bela vantagem. Se você errar também. E essa aí seria a segunda curva mais importante. São as duas curvas mais importantes dessa pista aí que eles têm que ficar atentos. Você vê aí nossos competidores bem espalhados pelo mapa. E quem prestar atenção tá vendo a casinha do Toad lá atrás. Ó, dá tchauzinho pro Toad aí, pessoal. Pra quem não se lembra, essa casinha do Toad no Super Mario Bros. 3, você pode ir lá e ele vai te dar um de 3 itens. O Edson tá indo bem, as CPUs realmente se destacando aqui. A CPU Baby Luigi aí, na briga no primeiro lugar com o Matheus. Acaba saindo pra grama, né? Acaba saindo pra grama, pega off-road. Off-road você perde bastante velocidade, bastante aceleração, é complicado. Mais CPUs aparecendo aí na briga dos três primeiros lugares. Tá indo ali, Daniel e Nayara ali na briga ferrenha ali pra conseguir sair desse range, né, do oitavo ao décimo segundo lugar, que é o pior range pra se ficar, né?
Na verdade, eu diria, não sei o que você acha, Renato, mas eu diria que o pior range ainda é do quinto ao oitavo. Porque é onde tem muito item rolando e muita coisa, gente jogando de trás, gente jogando da frente, né? Quando você tá entre o oitavo e o décimo segundo, vem uns itens melhores e não tem ninguém jogando de trás, só da frente. E aí, olha só, o Lucas vem aí ganhando vantagem, o Lucas e o Daniel ganhando posições, enquanto o Matheus perdeu muitas posições, foi parar aí no sétimo lugar. Última volta, pessoal. A pressão a mil, nossos competidores tensos. Isso vai bagunçar o ranking da Copa, claramente. Vamos ver como é que vai ficar aqui, ó. Olha lá, o Lucas passa pra primeiro entre os nossos competidores, entendeu? E aí, pessoal que não tá competindo aí, tá começando aí a atrapalhar, por favor, deixar os competidores livres aí, por gentileza, competidor William. Pista do DS. Uma pista fácil. Essa é uma pista fácil, bem fácil. Essas primeiras curvas são bem importantes, que ela vai te dar a vantagem que você precisa pro pulo, né? Aí depois do pulo não tem muito o que acontecer, mas as primeiras curvas são essenciais. Os competidores cometendo erros básicos aí e corrigindo erros básicos aí. E agora vem o pulo. O pulo você pega dois boosts mais o boost do pulo. E a desaceleração do pouso, que aí vai de cada um como é que vai trabalhar nisso daí. E o finalzinho da corrida, esse último pedaço é mais tranquilo. Realmente, a tensão, dá pra... Quem tá aqui, né, Renata? Pode falar que a tensão dentro e fora do jogo tá... Surreal. Eu tô vendo que os competidores estão conseguindo ganhar bons... esses gadgets. Itens. Esses itens, mas eles não estão sabendo usar, né? Creio que eles têm que começar a pensar um pouco mais, localização... Pensar um pouco em como é a pista para prever o movimento do adversário para conseguir acertar. Exatamente. Os itens. O conhecimento do mapa é crucial aqui para você saber quando usar os itens, né? E aqui você vê aí no seu canto esquerdo superior, Matheus, canto direito inferior, Lucas, uma briga ferrenha pelas primeiras posições e Daniel tá chegando aí para fazer parte dessa festa, né? Tá falando aí, ó, sem eu não tem festa e tá colando aí. Ela tava com um item muito bom, acabou perdendo por causa do raio, é uma pena. Esse item daria provavelmente pelo menos a quinta posição pra ela pra brigar ali com o Daniel e com o Lucas, hein? Uma pena realmente esse raio aí pra competidora Nayara. Mais um item bom aí pra Nayara. O resto do time sem item. Daniel com um item aí que é um pouco complicado de usar, até que tem que ser um pouco avançado pra dar esse item aí. Mas ele tem, pelo menos dessa vez, ele conseguiu pensar bem e acertar dois competidores na hora de usar o item. É aquilo que eu falo, né? Quando você tá com fogo na mão, tem que ter o sangue frio. Ai, caralho! Competidores aí claramente agora nervosos, né? Cometendo alguns erros mais básicos que não estavam sendo cometidos antes. E muito bom. Vemos aí o Matheus claramente usando de hacks aí novamente, né? Pra escapar do casco azul. Mas vamos ver, se vai bagunçar o ranking de novo. E é assim que a gente gosta. No Twitter aqui, o pessoal... Como é que tá no Twitter aqui, o pessoal? Ah, aqui, ó, comentário. Chupa32 tá falando aqui que ele torce pra Nayara. Muito bom. Temos vários tweets aqui que eu não consigo ler, porque aparentemente eles estão em coreano, mas a palavra Nayara se repete em todos eles. Tô vendo que o pessoal está questionando bastante o desempenho do Matheus. Eles não estão muito contentes com essa forma que ele está fugindo dos itens. Mas faz parte do jogo, né? Exato. Eu acho que saber usar os itens e saber se defender dos itens é o diferencial para ter um bom destaque. Exatamente. Afinal, se não tivesse os itens, seria só mais um jogo de corrida.
Agora Daniel aparece ali entre as primeiras três colocações pela primeira vez na Copa. O que representa um risco para a disputa que está acontecendo entre o Matheus e o Lucas. Mas ele está falando, eu estou aqui, não esquece de mim não. Foi para segundo com casco vermelho. É, um casco vermelho na hora certa, né? Olha só. Curva mais importante da pista é essa. Será que ele se mantém? Você consegue bastante boost, aí você conhece que você consegue é o boost do drift mais dois boosts de rampa e vai pro pulo, né? Bom, a gente esperava que o Matheus tivesse um desempenho bom nessa corrida, né? Nessa pista. É, ele está familiarizado com o ambiente da selva. Sim. Mas... Pra quem não sabe aí, o Matheus é o nosso menino, Lobo. Ele é o nosso guerreirinho. E aí, vamos passando aí. Muito bem, passando pela face da flor, agora... Quem é familiar dessa pista sabe que tá passando agora pela cabaninha do Kong. Dá um tchauzinho pro Donkey Kong aí, galera. Casas Bahia, dedicação total a você. Agora sim. Olá, Matheus aí tentando táticas arriscadas, mas ele tem uma vantagem boa, dá pra brigar. Mal sabe ele quem tá na cola dele ali chegando com tudo. Aguenta, coração! Daniel sai do top 3. Por outro lado, se mantém com Lucas e Matheus na liderança. Sim, agora é a arma, o item mais perigoso do jogo tá aí, hein? Tá com nossos competidores. É um perigo esse item. Pode ir, Arnaldo? Pode, tá na regra. E ali, ó, tá vendo? Complicadíssimo, complicadíssimo. Desão questionável aí, mas tudo bem, valeu. Matheus, claramente aí o pessoal que não está participando da corrida está influenciando o resultado aí. É, por favor, pedimos pra torcida guardar o lado, tá? Vocês ou permanecer em silêncio aí, tá? Último trecho da corrida. Daniel que veio com desempenho ótimo nessa pista, caiu muito. Matheus estava muito bem, caiu demais. E vamos ver como é que fica esse ranking aqui. Olha lá, ganha uma vantagem. E tá muito perto, o Daniel tá muito perto do Lucas. São três pontos, um ponto. E a Nayara ainda tem chance aí de assumir uma segunda colocação, hein, nessa corrida. É possível um resultado positivo. E vamos pra segunda rodada desse jogo. Começamos com... Você lembra a ordem, Renata? É... Patrícia, Felipe, do lado superior esquerdo. Lado superior direito temos a Patrícia, inferior esquerdo Amanda e inferior direito William. É isso aí! Como previsível, Felipe já larga em primeiro lugar, enquanto os outros três competidores estão competindo entre o terceiro e o quarto lugar. William já sobe para terceiro, esperamos que nos próximos segundos ele... Bom, ele caiu agora. O William aqui, né? Ô, pô, William aqui. O casco, quando você coloca esse casco nas suas costas, o casco azul não pega. Não, o William é esse. O William é esse, aí você manda. Será que é o mesmo pistola? E o William, esperamos que no próximo tempo ele suba para segundo lugar. Felipe caiu para sétimo. Para sétimo. Nossa, fofo, vai se ferrar, fofo. E vieram intrusos aqui. Vai, Amanda, vamos, Amanda. Bom, a Amanda, ela acabou de ser atingida por um casco, né? Ela está um pouco mais alterada. Oitavo lugar, afinal, né? Ah, não. Essa é a Amanda aí, é a Patrícia aí embaixo. Ai, você falou tudo errado pra mim. Claramente, a comentarista tá perdida, tá mais preocupada em fazer o Williams, mundo, né? Segundo, acabou de cair pra quarto. Felipe, porra, galera, tá buscando... Porra, galera, para de atacar coisa aí, caralho.
Felipe tá buscando voltar pro, pro top 3. O William acabou de ser atacado. Vai, mano, vamos, mano. Vai. Curva arriscada, Felipe quase saiu da pista, né? Mas creio que daqui a pouco... Oh, já voltou pro primeiro lugar. Esse menino é incrível, né? Ele é o grande prodígio desse jogo. Tá torcendo muito o narrador aqui. Eu não sei, agora o que, que o Felipe fez. Claramente tá roubando. Ele parou no meio da pista e deixou uma pessoa passar na frente dele. A gente já sabe o que, que ele espera, né? O casco azul. Ele vai voltar pro primeiro lugar em breve. Acaba de perder o casco vermelho. Tava tentando... O Willy está em quarto lugar, indo para terceiro agora. Essa fase é muito difícil, pessoal. Como que estamos em aposta no William? O William tem uma aposta só. Duas? Duas pessoas apostam no William e no Felipe, como estamos? 50 pessoas apostam no Felipe e apenas uma na Renata, na Amanda, pela nossa colega Nayara. Amanda, sabe quanto tempo você ficou do William? Um segundo. Por um segundo você não vai pra quarta. Eu retiro minha aposta no William. Claramente ela é incompetente nesse campeonato. Renata, como eu estava acompanhando os bastidores no treino livre ontem, já esperava que o William tivesse um desempenho inferior, né? Não sabemos se ele está passando por um problema pessoal ou físico, né? A gente crê que... O carro também não é o adequado para a melhor performance dele. Mas, por outro lado, o Felipe, o menino Felipe, né? Ele consegue lidar com essas situações adversas, né? Felipe em primeiro na largada, o William segue em segundo. Esperamos que ele consiga manter essa segunda colocação ou passe para a primeira. Vamos ver o que acontece nos próximos segundos. A Patrícia e a Amanda não estão conseguindo se colocar no jogo, né? Tá muito difícil pra ela, tadinha. E eu acabei de ser ofendida, mas eu não tô entendendo. Mas a torcida, por incrível que pareça, está na Amanda. Ela surpreendeu nos jogos de ontem. Creio que as pessoas ainda acreditam que ela possa dar uma virada no jogo e conseguir se classificar em segundo lugar pro próximo fase. O William erra o casco, hein? O William errou o casco. É o tipo de situação que pode definir o jogo, né? A diferença de a distância entre o Felipe e o William é pequena. E o Felipe acabou de se lascar com o casco azul. O Felipe caiu para terceiro. O William assume a liderança no segundo, né? Liderança entre os nossos competidores, obviamente. Caramba! Opa, desculpa. Ai, gente, eu tô um pouco emocionada. E levando em consideração a estratégia que o Felipe tá usando, eu creio que se agora ele pegar um casco azul, ele vai esperar o William chegar em primeiro lugar só pra derrubar o William. O William segura os cascos dele, afinal, né? Ele tá em segundo lugar. Mas o Felipe está com uma banana ali. Pode mudar esse jogo. Pode mudar. Uma banana pode fazer toda a diferença, não é mesmo? Muito. Nada como uma banana na vida. O William ainda está com os dois cascos dele. Chance do Felipe... Um casco azul. O William, ele usou dessa estratégia. Ele sabia que iria vir o casco azul. E chegou no primeiro lugar. E chegou em primeiro lugar. Quem apostou no William ainda tem chance, hein, galera? Você. Tipo eu, e eu estou aqui na torcida. O William não deu um driftzinho ali. Felipe sobe para segundo, mas a distância... E tudo pode acontecer nesse jogo. E o William fica em primeiro lugar. Felipe em segundo, ainda na liderança, hein, pessoal? Decepcionante, viu? Menino Felipe deixou a desejar. Creio que a Marquezine pode estar aqui na nossa plateia, tirando atenção. Pessoal, ainda tem duas pistas, hein? Tudo pode acontecer. Tá empatado o Felipe e o William no primeiro lugar. Acirradíssimo, pessoal. 24 pontos pra cada um. Quem será que vai levar, hein? Essa pontuação tem muito a dizer. Quem será? Fefo, Will. Will ou Fefo? Muito a dizer, hein? Pense nisso. Pense aí, galera. Vocês que estão assistindo.
Vamos lá, segunda pista. Essa é uma pista muito gostosa de jogar, porém ela não é tão fácil, hein? Ela tem bastante curva. Exato, as curvas tem muita são oportunidade muito fechadas. Pra drift, porém, ela pode enganar muito também, né? Quem não sabe usar direito aí a ferramenta. É, mas os nossos competidores, eles são bem experientes. Mario Kart, né? Creio que todo mundo já... Já jogou pelo menos uma vez na vida. Exato. Só a Patrícia, que fica assistindo o Dorama o dia inteiro e não tem tempo pra esse tipo de coisa. E claramente o resultado a gente vê aqui, né? É que a Patrícia é empresária, né? Ela não tem tempo a perder com essas coisas. E a Patrícia, não sei o que ela tá fazendo, gente. Ela tá explorando o local, um local novo. Ela tá fazendo turismo. Mas isso tem muito perfil da Patrícia, ela né? gosta de misturar. Pausamos o jogo. E o William pausa o jogo, causando. O meu tá balançando pra esquerda. Ah, o meu também. Assim, ó. Assim, né? Não, e o SL tem que. Tava pendendo pra esquerda, assim. Mas ok, o que que está acontecendo, Renata Simon? Estamos com um problema no analógico do videogame que está jogando o carro pendendo para a esquerda, né? De fato, isso pode prejudicar muito os nossos jogadores, mas vamos conversar sobre isso mais tarde, assim que acabar essa torcida, para ver se mantém o placar ou se vamos reiniciar os jogos, tá bom? William vacilão, não está indo bem, hein? E o Felipe em segundo lugar, como esperado. O Felipe tá buscando a liderança. Terceiro, ele tá nervoso, é uma pressão muito grande. E tá o William e Felipe pau a pau, hein? Quarto e quinto lugar. Tudo pode acontecer. Terceiro lugar, agora o William consegue. Ele vai Felipe fazer de vai em tudo busca pra segurar. Do pódio. Mas pro Felipe, ele ficar em segundo lugar entre os nossos competidores é uma situação um pouco confortável, né? Porque de qualquer forma ele passa pra próxima fase. O William está um pouco nervoso, como dá pra perceber. Ele às vezes bate em alguns lugares. O Felipe tá muito nervoso agora, porque é como eu disse, é uma pista muito difícil, né, galera? É que o William se perdeu ali um pouquinho. O quarto lugar pro menino Felipe é uma situação um pouco vergonhosa, né? A gente sempre espera o melhor desempenho deles nas corridas. Estávamos Felipe aguardando para ver o show que ele ia dar no Mario Kart, mas isso não está acontecendo. O William claramente tá ele tá sentindo muita pressão. E ele agora está em sexto lugar e o Felipe em segundo, galera. O que tá acontecendo, menino William? É a Amanda aí do lado? Será que ele tá querendo ajudar um pouco pra... Primeiro lugar, o Felipe agora tem um sorriso no rosto do menino Felipe. Ele sabe que tá na mão. Ou o William chega na próxima em primeiro lugar e o Felipe lá atrás... Ou, se não, o Felipe vai levar essa, pessoal. E olha só como o William cai para terceiro lugar. O Felipe ganha uma vantagem de 5 pontos. Vamos ver como fica o... A Patrícia, a gente nem comenta e a Amanda, porque elas estão de café com leite. A Patrícia, pra gente, eu busco deixar ela numa situação confortável pra ela não sentir a pressão, né? Eu creio que a gente acredita no potencial dela. Eu acredito que a Patrícia é uma pessoa muito filantrópica. Ela participa só do campeonato pra dar dinheiro para os amiguinhos que vai ganhar. É, de fato, como uma empresária sul-coreana, né? Ela tenta... investir em políticas públicas aqui no Brasil, em contrapartida pelo investimento que ela tem na Coreia, nos cantores coreanos. É uma política muito bonita, um modo muito bonito de se ver o mundo. Com certeza. Mas isso não dá o primeiro lugar pra ela. Não dá. Gente, essa fase não é muito difícil, tá? Essa é uma fase muito boa. Então, assim, ou agora... Essa copa inteira é uma merda. Ou agora, os participantes, eles que estão em primeiro lugar, Fefo e William. Olha, o Fefo cai, Felipe, galera! Sai da pista. Sai erro primário, né? Erro primário, Quando eu tinha 7 anos jogando Mario, no Nintendo acontecia essas coisas. Não tinha. Não é mais o mesmo time de antigamente. Nós vemos que o futebol e o campeonato não é mais igual antigamente nesse país. E o raio deixa todos pequenininhos. Felipe cai para terceiro. William está em segundo agora, ele consegue o segundo lugar, mas vocês sabem, né, gente?
A gente sabia que essa competição, no fim, seria entre o William e Felipe, né? Claramente. Levando em consideração que se o Felipe fecha com o terceiro lugar, ele pode empatar novamente com o William ou até cair para segundo. Com certeza. Se o Felipe der azar de cair muito casco ou de muito, muitas coisinhas aí do mais, ele tá lascado. Eu tô acompanhando pelo Twitter, as pessoas estão querendo um casco azul, hein? Acho que querem tirar o William no primeiro lugar. É, as pessoas estão... Estou vendo um favoritismo nisso? É, o pessoal aqui no Twitter tá meio revoltado. O William claramente se perde, gente. O que está acontecendo com o menino William? Ele tem uma dificuldade em se manter na liderança. Ele chega em segundo lugar e Felipe em terceiro. Mesmo assim, o Fefo consegue passar o William. Não vai ser o suficiente para o William chegar em primeiro. Não vai ser o suficiente. Creio que conseguimos, no máximo, um empate novamente em primeiro lugar entre os nossos competidores. 44-49. É, Felipe se mantém na liderança.